Olá, eu quero te mostrar agora como você faz para poder inserir um recurso wiki, uma atividade de wiki na sua sala virtual. É, tudo começa clicando aqui nesse botão de ativar a edição, né? E nós vamos aqui para alguma parte da nossa sala, por exemplo, a semana 2, e vamos adicionar essa atividade wiki, tá certo? A wiki é utilizada para fazer texto colaborativo, como você já deve saber. É, vamos ver aqui quais as opções na hora de criar essa atividade bom a primeira opção é você colocar o nome da wiki então essa seria é, uma wiki colaborativa para teste de tutorial por exemplo né aqui você tem a opção de colocar a descrição da wiki é, uma coisa bem importante na configuração da wiki e ela vem por padrão como wiki colaborativa é você saber se você quer uma wiki colaborativa ou individual. Se for individual, cada aluno vai ter sua wiki. Se for colaborativa, todo mundo vai editar a mesma wiki, tá certo? Lembre sempre que você pode olhar nessas pequenas interrogações aqui, uma ajuda para poder saber o que significa cada uma dessas opções. Você vai ser obrigado a dar um nome para a primeira página da wiki. Então, você pode chamar de página principal, página inicial, ou o que quer que a sua didática exija que você chame a página inicial, você pode ser mais criativo do que isso também, é claro, né? E aí você vai escolher qual o formato da wiki, tá? É, aqui nós temos três formatos. Se você não sabe qual formato escolher, nunca trabalhou com wiki, eu sugiro que você fique com o formato HTML mesmo, tá certo? De qualquer maneira, esse formato, ele é só uma sugestão, é, se você não clicar em forçar formato, se você colocar forçar formato, a pessoa vai ser obrigada a usar esse formato aqui. Sempre você pode tirar suas dúvidas aqui também nas caixinhas de interrogação, tá certo? Então, uma vez criada a wiki, você vai vê-la aqui no curso ou você vai direto para ela. Então, aqui está a wiki colaborativa para teste. E a wiki você, depois, é, criando a página inicial, você vai editá-la da maneira que você pode ver em outros tutoriais, tá certo? Como editar, como criar, como criar subpáginas, link para outras páginas, etc. É isso aí.